Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well. It's not that easy. Waking up in this place all alone. Minha gente, e retomamos a nossa obra aqui na nossa casa. Quem acompanha o canal viu a construção, né, da nossa cozinha. Para construir a nossa cozinha, nós construímos essa parede. Aí a gente ficou pensando, o que vamos fazer com essa parede pro lado de cá? Pro lado da área de lazer, que ali é a nossa churrasqueira, ali tem uma bancada. E aí tivemos a ideia de construir aqui uma pia, já que aqui na área da churrasqueira a gente não tem pia. E fica complicado, que às vezes o amor, né, a gente vai fazer o churrasco aqui, aí precisa lavar a mão, precisa lavar alguma coisa, né, que vai pra churrasqueira, e aí não tinha pia aqui, gente. O amor ia lá pra cozinha, que fica lá dentro, ou então aqui no tanque. E ficou muito ruim assim. Aí a gente teve a ideia de construir uma pia aqui. Como sobrou o porcelanato que foi usado pra fazer toda a minha cozinha, então o amor vai aproveitar e nós vamos fazer uma pia aqui. Então ele tá fazendo um encanamento, ó, por isso que teve que quebrar tudo isso aqui que eu mostrei pra vocês bem no comecinho. Então aqui passa o cano de água e o cano de esgoto, né, da saída da pia. Ele cortou tudo aqui e ali fica a nossa caixinha de gordura. Aí, como aqui é uma área... é a nossa área de lazer, mas tem uma parte que não é coberta, tá vendo? Ó, ali parou. Aí, o que nós vamos fazer? Aqui tem um duto que vem do telhado. E aí, nós vamos levantar essa parte aqui também, pra ela quase igualar... deixa eu vir mais pra cá. Com a lavanderia, tá vendo? Que aqui tem todo esse ressalto que tinha... estava sem acabamento, que a gente não sabia como que a gente ia fazer aqui. Mas decidimos, gente. Por quê? Olha, deixa eu mostrar do outro lado aqui também, tá vendo? Aqui pro outro lado da área tem um burquezinho ali, todo preguiçoso. Então a gente tem esse degrau, sem um acabamento também. Então a gente decidiu também levantar essa parte aqui. Então por isso que o amor tá fazendo todo esse quebra-quebra ali, mas depois nós vamos concretar e quase que igualar. Eu não quero piso aqui, gente. Eu decidi que eu não quero piso. Porque, gente, onde mais coloca piso, é mais trabalho, é mais sujeira, é mais limpeza pra tá lavando. Então, o concreto, pra mim, tá super de boa. Então, a gente provavelmente vai só passar uma tinta, sabe aquela tinta de chão? E aí, por que que nós vamos levantar também? Deixa eu explicar aqui pra vocês. Porque como aqui ele é meio de caída, quando a gente construiu, e a gente construiu dessa forma mesmo. Mas aí, minha gente, o que que acontece? Toda vez que chove, aquele duto de água que vem dali, joga água bem nessa direção. E aí molha tudo aqui, ó, molha tudo. Então, quando a gente vai passar daqui, que estamos aqui dentro da casa, pra cozinha, pra lá, pra área de lá, porque ali é a nossa área de lazer, a gente molha todos os pés. Então, por esse motivo que nós vamos levantar isso aqui, pra vocês entenderem, levantar, e aí a água que vier de lá dessa área aqui que não é coberta não vai vir mais para cá, ela vai seguir no quintal. Claro que tudo vai levar um tempo, né, para essa obra toda ficar pronta, mas o amor já deu início e nós vamos fazer a cozinha também, a pia da cozinha, de porcelanato, o mesmo porcelanato que sobrou. E eu não quero revestir a parede aqui também como é revestida a churrasqueira. Não quero, vou fazer de outra forma, porque eu não quero mais revestimento, tá? Então é isso, a obra está retomada e vamos que vamos. E o bom daqui de casa, gente, é que o amor, a gente só gasta material, o amor faz tudo, né? Então, na verdade, ele aprendeu toda essa nossa casa aqui, já tem vídeo
do tour completo da nossa casa e também do tour da cozinha. Vou deixar fixado no primeiro comentário, tá? O tour dos dois para você dar uma olhadinha. Tanto da cozinha feita, planejada, tudo certinho, quanto o tour da nossa casa completa. Porque toda a nossa casa, toda, gente, tudo isso daqui foi construído pelo amor e por mim. Então a gente mesmo colocou a mão na massa para construir a nossa casa. Gente, resumo da obra hoje. O amor cortou lá, porque ali vai ser onde vai ser feita a pia, tá? Aqui dessa vez a gente vai fazer a pia de alvenaria mesmo. E aí ele já colocou o cano, ó. Ficou exposto ali, porque ainda vem o reboque, né, por cima. E aí ele já consertou todo o buraco aqui. E aí, gente, ele já pegou e já aproveitou, já refez a caixinha aqui. Esse balde tá aqui, né? Que depois ele vai cortar. Vai ser subido também, né, gente? Vai ser subido, não. Vai subir, né? Mas ainda acho que ele vai ter que cortar um pedaço aqui. Então, ele já concretou toda essa parte aqui, que aqui tinha terra. Agora não vai ter mais terra. E aí, e o Chico tá fiscalizando a obra, né, Chico? Ficou bom, Chico? Ficou bom? Ficou bom que o papai fez? Ficou bom, filho? E aí, ficou assim, gente. Aí, amanhã, o amor vai começar o reboque aqui. Bom dia, minha gente. Domingou por aqui, vocês piscou, ó, e já virou um domingo por aqui. E olha só, o amor já levantou super cedo hoje e já começou a rebocar a parede. Olha, ele abriu aqueles buracos ali, você sabe, né, que ali vai sair a nossa pia, né? Cuba com pia, tudo. Aí ele já rebocou todinha a parede e agora a hora começa a secar. Ele vai alisar ela. A gente não sabe se vai revestir, se não vai revestir. Como eu falei pra vocês, parece que a gente não vai revestir. Mas talvez se sobrar o revestimento da pia, talvez a gente suba pra cima. Não sei ainda. E aí nessa parte aqui, ó, que é a parte dos tijolinhos que faz parte desse lado aqui da parede. Deixa eu vir pra cá pra vocês verem. Como faz parte aqui, ó, dessa parede. Essa parte aqui, eu acho que a gente vai rebocar só até aqui, sabe? Não vai deixar tampar o tijolinho, não. Até porque senão vai pegar massa aqui nesse inox e aí fica complicado. Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me. Baby, put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy. Waking up in this place all alone. Staying up night and day on the phone. I can't help myself. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing. Been trying to fix the mess, get myself up out of bed, but I'm feeling empty. Maybe I need to try something else, get you out of my head. You can't save me. Waking up in this place all alone, staying up night and day on the phone. You're not the harder.
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. So I'm over you. Bom, gente, terminado a base, né? Concreto, ó, o amor acabou de fazer o concreto. E aí, essa parte aqui, ele fez, né, esse caixote aqui, como eu mostrei pra vocês, que aqui vai ser encaixado a cuba. Ali onde tá aquele caninho, ele já colocou pra depois ficar o buraco certinho pra colocar a torneira, porque a torneira, ela vai vir aqui assim, sabe? Aí depois ele faz a finalização daquilo ali, né? E aí ele fez. Aí vai ficar aqui mais ou menos uns 15 dias com esse... essas escoras aqui, né? Depois ele vai arrancar tudo isso aqui e tomara que dê certo, porque como eu não quis que fizesse nada aqui, gente, a gente não sabe se vai dar certo, né? Vamos tentar. Se não der certo, aí ele vai ter que fazer uma parede aqui assim para poder sustentar a pia, mas eu não queria, sabe? Porque eu queria, eu quero, na verdade, que a lateral aqui fica com o acabamento do planejado, do armário planejado que a gente vai fazer futuramente aqui. Então tá assim, gente, toda essa bagunça aqui, é, a gente só catou só os entulhos, e aí ali ele não terminou ainda, né? Colocou só a tampa que tava, porque como a gente vai elevar esse chão aqui, então por enquanto vai ficar dessa forma. Então vocês vão acompanhando tudo isso daqui nos próximos vídeos, tá? Como ele vai revestir, como a gente vai finalizar essa parede aqui toda. E aí já começou a dar uma aparência mais legal, né, gente? Ó, moto passando. Já ficou mais bonitinho, né, com acabamento. Agora tá dando, né, pra ver uma coisinha mais bonita. Claro que depois que tiver tudo finalizado que vai ficar bem bonito mesmo, né?